Well, welcome back. We are going to resume, and although I think everybody here is going to present in Portuguese, I just wanted to say that we are now going to focus on citizen security in Rio de Janeiro, the city obviously that is symbolic of Brazil, former capital, one of the most beautiful places on earth, and that will host both the final of the World Cup and the Olympics in 2016. I wanted to introduce our speakers, Eduardo La Roque, president of the Instituto Pereira Passos, from the City Hall, from the city of Rio de Janeiro, that have been involved in a very important work regarding the units of pacifying police working along with the UN Habitat and doing very substantive work. Eduarda holds a PhD in economics from the Pontifical Catholic University of Rio de Janeiro, run by Jesuits. That's why it's so good. Then we'll also hear from Robson Rodriguez, a consultant to the Igarapé Institute and a former general manager of the UPPs, the UPPs in Rio. He comes from the military police in Rio. Robson has a master's in anthropology from the Universidade Federal Fluminense. Is also a lawyer. He has a law degree from the State University of Rio de Janeiro. It's very important to bring the experience of someone that was directly involved in the implementation of the UPPs. And last but not least, Mauricio Moura, visiting scholar at Georgetown University and a visiting researcher, a graduate researcher at the Harvard University. Mauricio presented, participated with us along with Amisha Miller, who is here also, in one of the two events in 2000 we had in 2011 about UPPs. We had then Roberto Sá and Roberto Alzir, two colleagues of Robinson at the military police in Rio, that presented here. And so we have been following this very important effort in our most well-known Brazilian city. So with that, I would invite our speakers to make their presentations. We will allow 15 minutes each with a little bit of inflation because it's always present. So Eduardo, why don't you start us off? And they are going to speak in Portuguese, I think. Thanks, Paulo. Thanks very much for the invitation. I will go for Portuguese, please. Bem, eu queria parabenizar o primeiro painel. Acho que economizou parte do nosso trabalho aqui. Eu vou tomar a liberdade de falar de uma forma mais ampla sobre todo o processo de revitalização do Rio de Janeiro. Eu fui secretária de Fazenda desde 2009, então eu comecei com a gestão do prefeito Eduardo Paes como secretária de Fazenda. Então vou dar um big picture do que está acontecendo no Rio para tentar mostrar que a Érica falou que a gente no Brasil não fez o trabalho de casa devidamente para deixar um legado em termos de segurança pública com relação à Copa. E eu queria fazer o ponto aqui de que a gente no Rio está tentando fazer um legado de segurança, de sustentabilidade com relação às Olimpíadas. Né? Então, tem alguns fatos estilizados, eu vou passar aqui. Minha apresentação tem 67 slides, tem muita informação, então vou deixar depois com vocês.
Falar um pouquinho do IPP, né? Eu comecei então em 2009 como secretária de Fazenda e desde agosto de 2012 eu sou presidente do IPP, que é o Instituto de Pesquisa da Prefeitura do Rio. Então, assim, quando o prefeito me convidou para sair da Fazenda e ir para tomar conta desse projeto UPP Social, porque eu sempre quis ter uma atuação mais diretamente envolvida com a parte social, foi por conta desse processo de revitalização, de consolidação do processo de paz e desenvolvimento social. Mas eu descobri no IPP, um pouquinho de propaganda aqui, assim, um diamante. Informação é muito importante, né? Eu acho que informação é poder, e é um órgão de informação extremamente qualificado. A gente fala que a informação, a gente produz dado, pesquisa, planejamento, e prática. E o principal projeto que a gente tem em termos de práticos é esse da UPP Social que eu vou mostrar. Então, acredito muito nessa parte também, Raton falou, de avaliação de política pública. Então, é um privilégio para a cidade do Rio ter um órgão como o IPP e cada vez mais, através dessas redes de integração para desenvolvimento, órgãos de pesquisa como o IPP são importantes para o desenvolvimento sustentável do mundo. E a gente quer se tornar uma referência internacional como órgão de informação, informação e articulação de políticas públicas, tais como o programa UPP Social. Tá? Então a gente produziu o ano passado os cadernos do Rio. Está disponível no nosso site, Armazém de Dados, que é um retrato por 10 temas, né? Educação, condições de vida, mercado de trabalho, por 200 bairros da cidade do Rio de Janeiro. Então é uma formação muito qualificada para todo mundo que atua com política pública ou privada. Então, a gente tem, a gente concentrou em dois temas nesses cadernos, que compara a situação de 2000 com a situação de 2010. Basicamente, favela versus não favela, que eu vou mostrar uns dados aqui, e a parte de juventude, que é uma grande preocupação de todos nós. Tá, então, o Rio está no hotspot, né? Está no máximo de sua visibilidade. Eu propositalmente não coloquei aqui a última capa da Economist, que o Brasil, na verdade, está descendo. E eu queria fazer o ponto de que, na verdade, a gente tem fundamentos sólidos para continuar crescendo. O Brasil também, mas principalmente o Rio, e eu vou focar aqui no Rio de Janeiro. Né? Então, a gente tem uma mudança substancial, assim, sólida, estruturada ao longo do tempo, e não é só por causa dos grandes eventos. Na verdade, eu cito esse livro de dois acadêmicos que falam os motivos, esse livro, eu tenho um artigo publicado nele, saiu em 2011, falando dos motivos desse processo de revitalização econômica, social da cidade, do estado do Rio de Janeiro. E ele fala do oil and gas boom, que é um fator extremamente relevante, mas ele enfoca justamente a maior seriedade com condução de política pública, tanto a nível estadual quanto municipal. E uma coisa muito importante é esse primeiro item aqui, que é justamente um aumento da conscientização da sociedade como um todo, porque a gente precisa de um grande pacto para consolidar todos esses avanços. Então, o principal motivo para esse processo de revitalização, assim, que é muito forte, foi o alinhamento entre as três esferas de poder, coisa que a gente não via na cidade do Rio há 20 anos. Era o prefeito brigando com o governador e totalmente desalinhado. E eu vim do setor privado, essa é a minha primeira experiência no setor público, assim, é muito difícil ser eficiente no setor público, principalmente no Brasil. Então, se não tiver alinhamento, porque boa vontade só não basta, tem que ter muito alinhamento. Então, isso é um fator extremamente fundamental. Né? E eu acho que agora a gente está passando por um momento delicado, né? De ataque às UPPs, à política de segurança, e tivemos uma boa notícia recentemente com um fortalecimento desse pacto do governo federal com o governo estadual para a segurança pública, né? A ocupação da força militar na comunidade da Maré. Então, assim, para garantir a segurança da Copa, e a partir daí, eu acredito que a gente vai poder fazer pactos para garantir justamente essa sustentabilidade do modelo e um grande avanço de modelo de segurança, focando o legado pós-Olimpíadas. Mas, enfim, na cidade do Rio, a gente está, desde 2009, focando muito
Em planejamento, então, ao longo de 2009, a gente fez o planejamento. O prefeito, semanalmente, acompanha todos os projetos estratégicos. A gente implementou meritocracia, que envolve remuneração extra para os servidores e para as áreas que conseguem atingir as suas metas. Tem todo um sistema de transparência. A gente criou relatórios de transparência fiscal no âmbito da Secretaria de Fazenda e está trabalhando muito para desenvolver um mundo de negócios. A gente criou uma agência promotora de investimentos na cidade, Rio Negócios. O Rio é a terceira cidade que mais recebe investimentos direto no mundo. Bem, então a gente começou com um grande ajuste fiscal. A gente negociou um empréstimo de US$ 1 bilhão com o Banco Mundial, que foi o maior empréstimo da história do banco para o município, com o qual a gente reestruturou nossa dívida, tendo uma redução de 25% do valor presente dela. Então isso fez com que a gente tivesse 3 upgrades pelas todas as agências de rating, e atualmente a Standard & Poor's fez um relatório, depois do downgrade do Brasil, manteve a cidade do Rio. Então, a cidade do Rio hoje tem um nível de crédito acima do Brasil, que é uma coisa muito rara de se acontecer no mundo. Já há muito tempo, depois de todos esses achievements na parte de sustentabilidade fiscal, eu tenho focado e falado muito que a gente precisa de focar a sustentabilidade desse modelo de crescimento, principalmente aspectos sociais e ambientais. Tá? Então, a gente aumentou a taxa de investimento brutalmente. O Rio tem muito investimento. A gente conseguiu controlar, reduzir 10 pontos percentuais do gasto com o pessoal, reduzir o pagamento de dívida. Então, a gente conseguiu aumentar substancialmente o nível de investimento, que era abaixo de 10% na história sempre, e atualmente está no nível de 18%, uma meta de pelo menos 15% ao ano. Esse é o relatório da Standard & Poor's, que eu mencionei, falando que a cidade do Rio, a capital, é a parte mais rica e desenvolvida da região, então justificando a manutenção disso. Então, Jogos Olímpicos, né? A Copa está aí, mas o nosso foco sempre foi planejamento e legado em termos de sustentabilidade com relação aos Jogos Olímpicos. E a ideia básica é que os Jogos têm que servir a cidade, não a cidade servir os Jogos. Então, no Rio, a maior parte dos venues, dos equipamentos olímpicos estão sendo financiados por dinheiro privado ou por dinheiro federal, etc. Então, a gente está focando e gastando dinheiro só nas ações de legado, principalmente em transporte e a revitalização do porto, que eu vou falar brevemente. Tá, então, basicamente, Jogos Olímpicos, focando em legado e sustentabilidade. O Porto Maravilha é um projeto de reestruturação de uma área super degradada por 20, 30 anos, uma área muito importante, muito estratégica entre os dois aeroportos, perto do centro. Então, é um projeto que está em pleno vapor. E a gente está ampliando fenomenalmente toda a malha de transporte, que gera uma integração e um investimento muito social, porque favorece as regiões mais pobres e mais distantes da Zona Sul. Então, aqui a gente tem os 4 hubs dos Jogos Olímpicos. A Zona Sul, que tem aqui Copacabana, a Barra da Tijuca, a região do Maracanã e a região de Deodoro, que é a região mais pobre aqui na Zona Oeste. Essas são as linhas atualmente existentes com relação a transporte público. E a gente está fazendo BRTs na prefeitura, que vai linkar todos esses 4 hubs das Olimpíadas. Então, o governo do estado é responsável pela linha 4 do metrô, e todos esses BRTs azuis aqui, a Transcarioca vai ficar pronta para a Copa, eu acho que vai ser o único equipamento que vai ser efetivamente entregue para a Copa do Mundo, e a gente está desenvolvendo a Transolímpica, a Transoeste já foi desenvolvida. Então, é uma ampliação muito substancial, e a maior parte de todos esses recursos que eu mostrei, todo esse investimento da cidade, é para a questão de transporte. Então, vamos falar sobre as favelas. Assim, tem todo o texto aí explicando a situação das favelas do Rio, mas, basicamente, elas estão espalhadas. Assim, é uma
topografia específica da cidade do Rio de Janeiro, comparável só a Cape Town, na África do Sul, que as favelas estão dentro das áreas, perto das áreas mais ricas da cidade. Né? Então, assim, não vou falar aqui, o Coronel Robson vai falar sobre as UPPs, né? Assim, uma grande política pública. Né? Então, ele vai falar sobre isso. São 37 na cidade, agora uma em Caxias, na região metropolitana do estado do Rio. E aí o IPP trabalha muito com informação. Né? Então, as favelas hoje pacificadas... A população do Rio de Janeiro é de 6 milhões e 300, dentre os quais 1 milhão e 400, ou seja, 22%, vive em favelas. Dentre os quais 540, ou seja, 8% da população, vive em favelas pacificadas. E há vários desafios em termos de gestão pública, por exemplo, o lixo. Que a densidade dessas favelas é mais de 3 vezes a média da cidade. Em alguns lugares, como a Rocinha, chega a 7 vezes. Isso traz muito desafio em termos de segurança, em termos de prestação adequada de serviços públicos. Tem dados de redução de segurança, mas já tivemos vários especialistas aí. A gente lançou junto com o Banco Mundial esse documento, que tem a referência também. Bem, a gente precisa de políticas públicas, sociais, voltadas especificamente para favelas por uma série de motivos, para a prevenção do crime, para o desenvolvimento social. E tem vários dados aqui com relação à taxa, nesse documento que eu falei, no Cadernos do Rio, comparando favela, não favela, a gente tem vários dados comparando, por exemplo, renda, a renda de 382 contra 1,3, ou seja, é uma relação de 1 para 5, a renda média das favelas com relação à cidade formal. Aqui a gente tem o gráfico de... qual é o percentual de pessoas que ganha até determinado nível de faixa salarial, né? Então, a população da favela, nem toda, tem muita gente que já está numa situação econômica bem favorável, mas é uma concentração, sim, grande de pobreza, que justifica um investimento especial. Temos dados também com relação à prestação de serviço público, historicamente, 2000, 2010, melhorando muito substancialmente, mas ainda um amplo espaço para a gente avançar. Tem características demográficas que também são importantes de serem avaliadas. A população da favela é muito mais jovem do que do resto da cidade. E isso, todas essas informações a gente usa para focar e tornar mais eficiente as políticas públicas, um foco muito grande e uma preocupação com relação à juventude. Porque a gente tem, assim, o resumo desses cadernos, a gente tem uma grande oportunidade, que a gente tem a maior... a gente está no ponto ápice do nosso bônus demográfico, muito jovem em idade produtiva. Mas, por outro lado, a gente tem um desafio gigante, que é a geração nem, que nem trabalha, nem estuda, nem está procurando emprego, que na cidade do Rio é 16,2%, perto da média nacional, com uma ampliação desde 2000 que nos preocupa. A gente acabou de lançar, em parceria com o setor privado, a gente trabalha muito com o setor privado para financiar estudos, etc., um censo da juventude nas favelas. E aí eu vou falar rapidamente sobre isso depois. Tá? Então... basicamente, o programa UPP Social, acho que a Érica já mostrou aqui essa questão, acho que abordagens territoriais, eu não tenho dúvida de que são necessárias para a gente avançar nesses modelos de sustentabilidade, que é pegar um território e envolver todos os stakeholders para poder promover o desenvolvimento daquele local. Então, ela mencionou o investimento que PNUD está fazendo junto com a Vale, lá no Pará. A Nissan está implantando uma fábrica em Resende e fez um modelo parecido com isso, que é pegar todo o setor público local, todo o setor a nível municipal, estadual, o setor privado, abordar bem a comunidade. Então, assim, o nosso lema é diálogo com resultado. Então, assim, as soluções têm que partir da comunidade e ser para a comunidade. Nada que é de cima para baixo é aceito. Então, assim, a gente faz um trabalho de articulação. A UPP Social articula e qualifica a demanda dos territórios. Nossa equipe ronda lá o tempo todo para identificar tudo isso e articula as ações do governo municipal, estadual e federal, a sociedade civil e o setor privado. Então, a gente tem muita informação.
assim, um dos primeiros trabalhos, a gente teve uma estratégia muito, muito acertada de contratar agentes de campo, né? Um programa, esse programa OPP Social, é conduzido em parceria com a ONU Habitat. Então, a gente contrata moradores dessas comunidades, o primeiro trabalho concreto deles a gente capacita, tem treinamento de tudo que a gente faz, toda a informação que o PP tem, então, cursos gerais também, para capacitá-los, desenvolvê-los. E o primeiro trabalho concreto foi o mapeamento dos logradores. Isso daqui é uma favela, é Pavão Pavãozinho, que antes era uma mancha escura no mapa da cidade. E aí a nossa base GEL, nossa cartografia, já coloca algumas ruas nesse mapa, para a gente colocar no mapa oficial, para poder atender 1746, que é o sistema oficial de conexão da prefeitura com os cidadãos. E a gente contratou os moradores locais para desenhar todas as ruelas e ter todos os endereços. Então é um primeiro grande consideração em termos de cidadania, que aquelas pessoas tenham direito ao endereço, a um CEP, quando vai tentar uma vaga, uma entrevista. Então, a gente tem muita informação de panorama, dados censitários e retrato, que é uma abordagem mais qualitativa que a nossa equipe de campo faz. E agora a nossa grande vedete é o mapa rápido participativo. Então, a gente está tentando definir com padrões assim, muito técnicos as condições urbanísticas para a gente concentrar o que é mais importante em termos de urbanização, pavimentação, lixo. E, a partir disso, a gente vai conseguir metas por secretaria, por comunidade. Então, assim, o nosso foco no IPP é informação. Informação para transformação e avaliação de política pública. E para qualificar um pouquinho mais o debate político. Eu falava assim, é informação para despolitizar o debate. Despolitizar o debate é difícil, né, Érica? Muito difícil. Mas, pelo menos, qualificar muito o debate, essa é a nossa função. Então, são tabelas por área de lixo, pavimentação, esgoto, água, drenagem, padrão de moradias, infraestrutura, para a gente ter uma comparabilidade, porque são muito diferentes as condições entre as favelas e mesmo dentro de uma mesma favela. Então, é informação para direcionar a política pública. A gente tem um sistema de monitoramento com a Casa Civil, vários detalhes. Então, isso daí é todos os sistemas que a gente usa para poder justamente integrar essas ações. E aí, essa parte, a gente tem uma diretoria agora de desenvolvimento econômico, muito voltado para os jovens, né? E a gente tem, então, muitas parcerias com o setor privado. Cada vez mais as empresas que tomam empréstimo com o BNDES, que é o nosso banco de desenvolvimento, nos procuram para ter contrapartidas de investimento social para a gente desenhar junto. Então, com a Light, a gente fez um projeto de 18 milhões para reestruturar as quadras de esporte das favelas que a gente mapeou que precisava. E fora isso, tem uma questão de introduzir modelo de governança, porque a gente quer não só inaugurar quadra, na verdade, a gente quer criar uma estrutura de governança para que a comunidade local tenha a gestão dessas quadras, para garantir a sustentabilidade, porque senão você inaugura uma quadra e daí a 3 meses está totalmente destruída. Então, isso é absolutamente fundamental, governança local, com capacitação dessas comunidades. Então, com a TIM, a gente fez esse censo da juventude, com os tablets, eles iam lá fazendo pesquisa domiciliar de jovem para jovem, para a gente abordar esses nem-nem-nens e desenhar políticas públicas para a juventude, que não são só nossas, na verdade, assim, é do setor público municipal, do governo estadual, também todo o sistema S, que é o sistema lá no Brasil, tem SEBRAE, tem SENAC, tem vários provedores de cursos de capacitação, então a gente vai gerar essas informações para que eles também possam desenhar melhor os seus cursos. Então, uma grande agenda de articulação. Tem alguns programas da prefeitura aí com relação a Morar Carioca, as escolas do amanhã, justamente nisso que a Érica falou e o Raton também, da prevenção. Então, tem um investimento assim, muito forte na primeira infância, com muitas creches muito sofisticadas que a prefeitura está adotando, um terço para essa região. E tem uma questão fundamental de mudança de política pública.
de saúde no município, que está focando a estratégia de saúde da família, que é a prevenção através de clínicas da família. Então, a gente tem uma cobertura que saiu de 3% da cidade como um todo para 40% hoje, sendo que nas favelas pacificadas, esse índice de cobertura é 75%. Então, assim, eu tenho muita convicção que quando a gente for ver lá o censo de 2020, para comparar com os cadernos que a gente fez em 2010, as condições sociais vão ser substancialmente melhores. Então, isso daí é a estratégia de saúde da família, localizado nas áreas mais pobres, que é a região oeste, nas favelas. E tem vários desafios aqui que já foram abordados com relação à capacidade de gestão. E, basicamente, a gente tem que atacar desigualdade, tem que ter investimento, que é o que a gente está conseguindo fazer na cidade do Rio, mas o grande desafio que continua é justamente, acho que todo mundo concorda aqui, é a questão da integração. Ou seja, a gente tem informação, a gente sabe o que tem que ser feito, a dificuldade é integrar, a dificuldade é governança. Obrigada. Obrigado, Eduardo. Robson. É o Robson primeiro ou você quer ver primeiro? Isso aí, Robson. Pode falar, pode falar. Bom dia. Queria agradecer aos organizadores do evento pelo convite e concordar também com a Eduarda. Pelo nível da mesa anterior, isso facilita a nossa apresentação agora e nos dá um pouco mais de tempo para discutir questões mais detalhadas da situação do Rio de Janeiro. Primeiro, eu vou me apresentar na minha atual função, embora eu seja um coronel da polícia, mas em processo de inatividade, eu estou falando aqui como um analista, um consultor hoje, e como professor e como consultor hoje do Instituto Igarapé, no Rio de Janeiro, que trabalhou durante 3 décadas na Polícia Militar do Rio de Janeiro e que esteve à frente, como foi falado, da implantação do início e até meados do processo de pacificação à frente das unidades de polícia pacificadora. Bom, eu vou tentar falar aqui, encaixar a situação do Rio de Janeiro na situação brasileira. A situação do Rio de Janeiro, ela se assemelha um pouco com a situação brasileira. Nossas taxas têm uma paridade, entretanto, nós vínhamos de taxas muito altas. Nos anos 90, nós tínhamos mais de 60, quase 70 por 100 mil habitantes, e hoje essa taxa vem reduzindo, e hoje nós temos aí uma paridade em torno de 24 por 100 mil habitantes. Então, ainda é um cenário de extrema violência. Vou falar da minha experiência, portanto, à frente das UPPs, vai ser quase um ensaio etnográfico, mesmo porque é ainda um ponto fraco a falta de dados para uma atividade de uma polícia que esteve voltada muito para a forma repressiva de atuar. E, portanto, essa prevenção ainda é uma coisa muito nova e não se criou mecanismos de avaliação interessantes e de inteligência, de dados suficientes com relação ao processo que nós chamamos de aproximação, e eu chamaria de reaproximação em algumas áreas que já havia uma certa aproximação, que é tentar, por formas diferentes da forma de fazer no modelo anterior, uma forma que era uma forma bastante repressiva, mas fazer polícia integrada com os valores republicanos, os valores da cidadania. É uma questão difícil porque nós temos que avaliar a segurança pública não só nos critérios objetivos, e como falei aqui, nos números nós estamos tendo algum sucesso, entretanto nós temos que também abordar a questão no aspecto simbólico, no aspecto cultural. Muito difícil de se mudar uma cultura arraigada e muito influenciada por uma política insana de proibicionista com questão da guerra às drogas, que foi aderida, teve uma adesão muito forte das polícias no Brasil. E, por fim, eu pretendo fazer uma análise da situação atual, onde a Eduarda já falou, com uma solicitação do governo do Estado do Rio de Janeiro para um apoio maior
de tropas federais, como ocorreu num passado recente. Então, há uma reedição de um fato que foi muito marcado, inclusive pela mídia, que foi a tomada de um dos complexos de favelas mais violentos do Brasil, chamado O Alemão. E nesse momento há uma reedição do Alemão, quando tropas federais são enviadas, agora estão ocupando um outro complexo chamado Complexo da Maré, e a gente vai analisar isso, vai tentar analisar isso sob o contexto atual de proximidade de Copa do Mundo, proximidade de eleições majoritárias. Mas mais especificamente vou falar realmente dessa experiência nas favelas, uma experiência de quem esteve à frente, observando, trazendo alguns registros dessa atuação policial nessa que eu chamo uma mudança, uma tentativa de mudança paradigmática de comportamento dessa polícia que aprendeu durante aí, pelo menos nos últimos 30 anos, a conviver com a política de guerra especificamente ao narcotráfico que se instala nessas favelas no Rio de Janeiro, em razão da invisibilidade que a Eduardo já tinha falado aqui, a invisibilidade oficial, e uma invisibilidade que possibilita uma criminalidade subterrânea vicejar e confrontar os valores democráticos através de tirania e confrontar, inclusive, o Estado, causando muito medo, muito pavor, e as reações a isso têm sido e tiveram há algum tempo, vinham sendo muito fortes, muito repressivas, o que resultava também no incremento dos números da violência, muitas vezes praticado pela própria polícia. Bom, como foi dito, nós temos aí, a partir de meados de 90, mas mais especificamente em 2000, já um incremento de algumas iniciativas inovadoras no campo da segurança cidadã no Brasil, né? Há um estudo do Instituto Igarapé que mostra uma intensidade maior no que diz respeito à segurança cidadã, à prevenção. Mas há ainda uma falta de investimento em investigação, há uma falta de investimento em gestão, ainda estamos num avançar muito inicial, muito incipiente, muito time nesse sentido. E a integração também é uma falha que nós temos percebido na prática se refletir, principalmente nesses territórios mais afastados de exclusão. Hoje o programa de unidade de polícia pacificadora, que iniciou em 2009 com a ocupação de uma favela no centro da cidade chamada Santa Marta, hoje ele tem 37 UPPs com quase duas centenas de comunidades ocupadas, né, e 9 mil policiais. É uma tentativa muito ousada de se mudar e de se ocupar esses territórios como nunca houve anteriormente. Eu entendo também, fazendo uma crítica construtiva, que embora haja a tranquilidade, ainda falta avançar, observando algumas pesquisas de institutos a respeito da UPP, ainda falta avançar realmente em participação social, né, no sentido também de a própria polícia mostrar que veio as diferenças propostas no sentido da polícia de proximidade, conceituá-la, entendê-la e realmente introjetá-la e a partir de então operacionalizá-la. Ainda há que avançar nesse sentido. Entretanto, como o projeto tem um efetivo muito grande, os primeiros sintomas positivos puderam ser percebidos com a diminuição drástica dos homicídios, que nessas áreas especificamente tinham taxas relativas muito mais altas do que na cidade, né? Nós tínhamos, e especificamente com relação a jovem e do sexo masculino, e também taxas de mortalidade policiais muito altas, em razão, especificamente aí, na minha avaliação, dessa política de combate insana que se estabeleceu nesses últimos anos. Nós tivemos também uma pequena desconfiança por parte da própria, ou uma, diria, uma ambiguidade por parte dos gestores por não conhecer ainda, né? O início do processo foi
como um acaso, né? E abrir uma possibilidade de se desconstruir algumas crenças de que somente pela guerra poderia se fazer polícia nesses locais. Então a descoberta ela não foi uma descoberta procurada, um planejamento no sentido mais formal, mas foi um acaso interessante que mostrou uma possibilidade de reverter práticas já há bastante tempo arraigadas. Diminuíram também os tiroteios, que causavam muito impacto na percepção e no medo das pessoas, da cidade como um todo, nesses locais. E as próprias desconfianças iniciais por parte da população, elas foram diminuindo. Aumentaram os números de outros tipos de violência não letal, como, por exemplo, a violência doméstica, a violência entre vizinhos, uma violência sexual. Então, essa invisibilidade para o Estado começa a ser revertida no sentido em que há uma presença policial e, portanto, há um registro maior desse tipo de criminalidade, mostrando que, muitas vezes, ainda o modelo policial é inadequado por não estar mais acostumado com esse tipo de mediação desses conflitos. Então, é preciso investir em capacitação humana. Há um recuo no investimento em repressão com relação a armas, com relação a viaturas tipo blindado. Então, esse investimento, ele deveria, no meu entendimento, ser revertido para a capacitação humana, sistematizando esses conhecimentos, sistematizando até um conhecimento intuitivo, por não ter ainda um programa pedagógico que possa entender, fazer uma leitura adequada desses conflitos e transformar isso em prática, para que aí sim se consolide uma forma interessante de fazer polícia. É uma experiência interessante, cada uma dessas comunidades apresenta uma realidade distinta e, portanto, precisa ser lida de uma forma muito sistematizada, para que então os policiais, com um processo, com um programa pedagógico adequado, possam receber essas informações e consolidar o processo. Há um problema também de ordem institucional, estrutural das polícias militares serem inadequadas na sua formação, na estrutura militar, né? Uma formação, uma institucionalização, uma socialização muito holística, onde os valores da individualidade, muitas vezes, eles se confrontam com os valores de uma participação, de uma liderança muito mais fragmentada no terreno, mais capilarizada, e, portanto, a forma de socialização das polícias militares, elas se mostram completamente inadequadas para o trato com as pessoas, com uma gestão mais articulada e participativa com essas pessoas no local. Portanto, é necessário, sim, uma reforma das instituições policiais. Nós vimos aqui que o sistema de justiça criminal e segurança pública no Brasil e também no Rio de Janeiro apresenta problemas, né, por dividir o ciclo de polícia em dois. Então, hoje, o secretário de Segurança Pública do Rio de Janeiro, José Mariano Beltrame, que tem o cargo de secretário de segurança, na verdade, ele é chefe de duas polícias, né? Então, e se torna, por isso, impossibilitado de uma articulação mais ampla, trazendo, sim, o conceito amplo de segurança cidadã para sua coordenação. E de duas polícias que precisam ser integradas. Então, ele trabalha muito mais com a integração de duas polícias para tentar formar uma, com todas essas impossibilidades do arcabouço jurídico constitucional que o professor Raton acabou de nos informar aqui que existem. Tudo parecia caminhar num processo interessante e, no meu entendimento, caminha em alguns aspectos muito positivos, pelo fato de todos esses atores que estão nessas comunidades, não só os policiais, mas também as lideranças locais, eles têm aprendido um processo interessante, precisa ser conhecido, precisa ser visibilizado, precisa ser institucionalizado, para, sim, que se consolide na qualidade e parta dessa quantidade de policiais, e agora a esperança é que se invista em qualidade do sistema. Isso foi extremamente positivo, mas apresenta algumas fragilidades, como eu disse. Nesse sentido, a retomada do Alemão em 2010,
né, quando tropas federais vieram em apoio ao Estado, e o Alemão era em torno de 70 mil habitantes, um complexo que envolve alguns bairros, inclusive, de muito difícil de ser ocupado pela Polícia Militar, portanto, o apoio de tropas federais, ele é um marco na transformação, pelo menos nas crenças das pessoas. Isso foi transmitido pela mídia, onde vários bandidos deixaram acuados os seus esconderijos. Isso deu uma sensação para a população de realmente ter um avanço no processo de pacificação e de que era um processo inexorável. No entanto, atualmente, houve um recrudescimento da violência. Os números da violência, não só nessas comunidades últimas a serem ocupadas, mas também na cidade, de uma forma geral, tem aumentado, o que leva as pessoas a voltarem a um estado de medo anterior, muito, muito parecido com o estado que viviam antes da tomada do Alemão. Isso leva o governador do estado a solicitar, a reeditar a solicitação feita em 2010, e novamente nós temos a presença de tropas federais no Rio de Janeiro. Como eu disse, o problema, né, de termos quantidade de efetivos imensa, né, num primeiro momento, ele parece que dando essa tranquilidade, parece que o processo avança, parece que haverá uma desistência realmente dos narcotraficantes nesses locais, de milicianos nesses locais, das práticas criminosas nesses locais. Entretanto, a experiência do Alemão é preciso ser entendida para que nós possamos tirar conclusões mais acertadas e não nos precipitarmos, no meu entendimento, nessas práticas. A falta de investimento em qualidade, a falta de investimento em tecnologias de segurança, de informação, a meu ver, foi um dos problemas na falta de consolidação do Alemão e, portanto, o retorno em alguns pontos, um retorno pontual de uma criminalidade ainda que resiste, né, pela perda de seus negócios criminosos, mas eu não diria que haveria uma orquestração assim tão de forma tão premeditada como o nosso governador ele informou como justificativa para solicitar tropas federais. A meu ver, o dever de casa que deveria ser feito no sentido de investir na proximidade também poderia ser feito e não foi feito adequadamente, e nós corremos o risco de reeditarmos os mesmos problemas, e aí sim, nesse sentido, eu vejo retrocesso. Com relação à segurança da população e para os jogos, e eu, no meu entendimento, eu concordo com os meus colegas também, que a quantidade de tropa que haverá, a quantidade já, começando por esses primeiros movimentos, isso evitará, normalmente vai evitar, evita e vai evitar essas resistências, ou esses confrontos, ou essas inseguranças, ou esses atos criminosos que vêm ocorrendo. Entretanto, para o processo de uma forma geral, no meu entendimento, um retrocesso. No momento em que a falta de dados, a falta de investigação, ele se apresenta como um problema para o avanço, para estabelecer um estado de tranquilidade, inclusive para os policiais atuar, há um rompimento na aproximação, há um rompimento no diálogo, há um rompimento de uma colaboração, uma participação melhor entre policiais e a comunidade. Todas as vezes que nós verificamos na prática esse estado de medo, esse estado de desconfiança de parte a parte, o processo de proximidade, de aproximação não avançava, isso fazia com que o território realmente ficasse muito mais intranquilo, ficasse muito mais problemático sob o ponto de vista da segurança pública. Entretanto, é preciso, para que a polícia, principalmente a polícia militar,
que se envolve em um número muito maior de policiais nesse processo, ela possa ser precedida por um trabalho de inteligência muito grande para que eles, os policiais no local, eles possam se sentir mais tranquilo para atuar com a sua especificidade, que é a polícia de proximidade. Eu diria que em tempos de eleição majoritária, o Brasil se toma por uma paixão muito grande, e quando junta a Copa do Mundo e eleições, as coisas ficam muito complicadas. Já se falou aqui sobre a complicação que é, do ponto de vista da política pública, num momento como esse, momento onde muitas coisas são paradas, são estagnadas, investimentos também vão nesse sentido. Então, muito provavelmente, nós teremos aqui algumas turbulências, mas é preciso que a próxima gestão dê continuidade nesse processo de pacificação. Com relação à atuação da polícia, é preciso uma reforma urgente, no que for possível, dentro das corporações. É preciso urgente uma integração muito maior dentro dessas duas polícias para que realmente se possa fazer um trabalho mais consolidado de inteligência que possa dar garantia para que esses policiais possam avançar na sua especificidade. E é preciso também investir em capacitação humana para que esse conhecimento não se perca, esse conhecimento que até então se tem transmitido de forma oral e às vezes intuitivamente desenvolvido pelos policiais, ele possa ser sistematizado e possa ser incorporado e aí sim materializado como uma segurança cidadã efetiva. Muito obrigado. Maurício, por favor. Está na agulha aí? Tá. Thank you, Paulo. Thank you, Wilson Center, to second time that I'm here speaking about the UPPs. And following my colleagues, I'm going to turn on in Portuguese. Eu queria agradecer antes de mais nada. Eu vou apresentar aqui o resultado de duas pesquisas, uma que foi realizada em setembro de 2011 e outra que foi realizada em janeiro de 2013. Queria agradecer 50 profissionais de entrevistadores de campo que estiveram envolvidos nessas duas pesquisas e puderam ouvir mais ou menos 9 mil pessoas que estão diretamente ligadas à instalação das UPPs. Bom, nossos colegas do painel anterior, super rico, já colocaram alguns pontos macro que eu vou colocar aqui. O Brasil é um país violento. Né? Nos últimos 30 anos morreram mais ou menos 1,2 milhões de pessoas. Isso nos coloca o número de 27,1 homicídios por 100 mil habitantes, quase nos coloca naquele número que o especialista do BID colocou de 30 homicídios por 100 mil habitantes. Isso nos coloca, nesses últimos 30 anos, como a sétima nação mais violenta do mundo. Tem um ranking das 50 cidades mais violentas do mundo, onde 13 cidades brasileiras estão nesse ranking. Interessante apontar que o Rio de Janeiro, o São Paulo, teve uma evolução muito grande nos últimos anos, como foi colocado aqui, saiu desse ranking. O Rio de Janeiro também, então vamos falar especificamente do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro continua sendo um lugar perigoso. Em 2012, tem uma estatística que diz que mais ou menos 1.209 pessoas foram vítimas de homicídio. Isso nos coloca com mais ou menos 24 homicídios por 100 mil habitantes, muito próximo daquela linha de 30 homicídios por 100 mil habitantes. O Rio de Janeiro ele é a terra de três organizações criminosas de traficantes de drogas conhecidas, perigosas, e elas convivem entre si na cidade do Rio de Janeiro. Porém, o ponto aqui é que a UPP, de alguma maneira, mudou essa trajetória. A gente tem esse gráfico, ele mostra três situações do estado do Rio de Janeiro. A linha azul é a cidade do Rio de Janeiro, em termos de número de homicídios, por 100 mil habitantes. A linha verde são as cidades do interior, e da região litorânea e da serra. E a linha vermelha são as cidades da região metropolitana, conhecidas como Baixada Fluminense. Houve uma tendência de redução de criminalidade na cidade do Rio de Janeiro após a implantação das UPPs. Isso é um dado. E esse outro gráfico mostra que quanto maior o número de pessoas diretamente afetadas pela UPP, como a secretária colocou aqui, mais ou menos 500 mil pessoas hoje vivem em comunidades afetadas pelo UPP, isso resultou numa diminuição desses índices de homicídio. Toda vez que eu apresento esse dado,
E me dizem que correlação não significa causa, isso meus mestres estatísticas. E aí o segundo passo que eu vou colocar aqui é assim, perguntando para as pessoas que foram diretamente afetadas pela OPP, como é que elas sentem isso? Essas foram duas ondas, né? Em todas essas comunidades que vocês estão vendo aqui na tela. Eu tive a oportunidade de conhecer 30 comunidades que foram, que tiveram a OPP instalada. Algumas delas, 17, eu tive em 2011 e 2013. Em 2011, nós entrevistamos mais ou menos 3.800 pessoas de dentro das comunidades. Em 2013, entrevistamos pessoas de dentro das comunidades, mas também entrevistamos pessoas de bairros vizinhos, que há muitos estudos já, o impacto das UPPs nas vizinhanças, né? A secretária colocou o caso do Pavão Pavãozinho. Há uma sensação de segurança muito melhor nas imediações. Isso se reflete também nas outras UPPs. Aqui é um mapa de como é que as UPPs evoluíram ao longo do tempo. Essa aqui é as primeiras ondas. Basicamente, a gente está falando de 2009, 2010 e 2011. Você vê altamente concentrado em uma região da cidade. 2012, 2013, você vê que ela já começou a se expandir para outras regiões da cidade, até chegar a potencial instalação na favela da Maré, como foi mencionado pelo coronel. Uma pergunta clássica, né? Chegando para as pessoas e perguntou: você se sente mais seguro, menos seguro ou igualmente inseguro depois da instalação da OPP? E em 2011, mais ou menos 67% dos entrevistados disseram que estavam se sentindo mais seguros. 2012, quase 60%, 57% também se dizem mais seguros. Ou seja, de um ponto de vista bem objetivo, as pessoas se sentem mais seguras depois da instalação da OPP. E é claro que é um fato, né? E foi amplamente citado que cada comunidade tem a sua lógica e tem a sua dinâmica. Isso eu pude presenciar em todas as comunidades que eu visitei. Algumas comunidades de 2011 para 2013 se sentem menos seguras, onde houve principalmente algum conflito direto entre a polícia e traficantes. Outras comunidades se sentem mais seguras. Eu vou dar o exemplo aqui do Dona Marta, né, o Santa Marta, que a secretária citou aqui. As pessoas se sentem mais seguras. Então, cada comunidade tem uma dinâmica diferente, e isso é altamente refletido na pesquisa. O que eu achei interessante nessa segunda onda, do ponto de vista qualitativo, é que as pessoas já incorporam a UPP e os policiais como parte da dinâmica das comunidades. E, obviamente, comunidades onde foi instalada há mais tempo, isso faz parte muito mais da dinâmica de comunidades que foram instaladas há menos tempo. Pergunta agora de dentro das comunidades e das regiões vizinhas às comunidades. Como é que foi sua vida depois da instalação da UPP? Então, é super interessante ver que quase 56% dizem que a vida está melhor depois da instalação da UPP. Dentro das comunidades e nas regiões próximas, né, as vizinhanças, 61% dizem que a vida está melhor. Tem um grau de indiferença aí de cerca de 35%, 36% que a vida nem melhorou, nem piorou. Mais uma vez, vocês vão ver aqui por comunidade que isso varia muito, né? Cada comunidade tem a sua dinâmica. Tem comunidades que o nível de indiferença em relação à introdução da OPP é muito maior. E vou dar um exemplo que tem comunidades onde é muito grande, por exemplo. A gente tem uma comunidade que é o Batan, onde basicamente eles viviam sob o comando das milícias, que exerciam um poder de coerção muito grande na população, e eles sentem muito mais... a vida melhorou muito mais para esse grupo do que algumas outras comunidades, onde os traficantes dominavam a comunidade, mas existia a percepção que os traficantes também faziam parte da comunidade. Mas, então, mais uma vez, mostra que cada comunidade tem a sua dinâmica, né? Foi interessante ver que tem alguns lugares, assim, principalmente nas vizinhanças, onde o nível de respostas que a vida piorou é praticamente inexistente. É muito difícil achar alguém, algum vizinho de UPP, que acha que a vida ficou pior depois da UPP. Outra questão, né, ainda existe uma percepção dos entrevistados que o número de policiais é um indicador de qualidade de instalação da OPP. Então,
É, então é até interessante que as UPPs colocam sempre a sua base num lugar visível na comunidade, né? Acho que tem um efeito. E a gente pergunta em relação ao número de policiais da UPP, se é adequado, inadequado, autoadequado. Você vê que esse número é meio estável, né? Se você pegar o totalmente adequado com o adequado, dá quase 60%, é uma percepção geral das pessoas. As pessoas que acham que é inadequado, é interessante que são pessoas que, de alguma maneira, foram afetadas por algum tema de segurança ou viveram, experimentaram pessoalmente alguma questão de segurança. E o coronel tem razão quando existe uma percepção que pequenos crimes do tipo roubos ou estupros, alguma coisa, começaram a ser muito mais discutidos e transparentes na comunidade. Difícil as pessoas avaliarem o que é uma qualidade do treinamento dos policiais, mas essa é uma pergunta crítica que a gente faz. Como é que vocês avaliam? Se os policiais são bem treinados, muito bem treinados, são mal treinados ou muito mal treinados? Você vê que praticamente metade da população acha que os policiais ou são muito bem treinados ou são bem treinados. Tem um grupo grande, porque assim, a gente estava falando de quase um quarto dos entrevistados que acha que os policiais são mal treinados. Do ponto de vista qualitativo, e aí meus 15 minutos aqui não permitem estender aqui a pesquisa, mas as pessoas têm a percepção que as policiais mulheres são melhores treinadas que os policiais homens. Isso é muito forte nas entrevistas, isso é geral. Mais uma vez, o que é interessante, olhando cada uma das comunidades, as comunidades onde as pessoas acham que os policiais são mais mal treinados são aquelas onde teve conflito com bandido ou teve alguma outra ocorrência de corrupção. E então, essa percepção é muito forte em algumas comunidades. Vou dar um exemplo, o Morro dos Macacos, onde o sentimento da maioria é que os policiais são mal treinados. Isso eu vivi lá dentro. Mas, mais uma vez, varia muito em função da situação de cada comunidade. E um dos temas de que eles acham que são mal treinados é o envolvimento com corrupção. E aí eu pego a curva de 2011 e 2013. Uma coisa que, conversando com a população nas comunidades, todo mundo acha que os policiais, de alguma maneira, têm algum envolvimento com corrupção, mesmo que seja parcial. De 2011 para 2013, aumentou a percepção de que os policiais das UPPs, mesmo que parcialmente, tem envolvimento com corrupção. Por exemplo, em 2011, 43% quase achavam que os policiais não tinham nenhum envolvimento com corrupção. Hoje, esse número caiu nas comunidades. E esses são números só das comunidades que eu entrevistei em 2011 e 2013. Esse número caiu para 23%. E quando você pergunta especificamente, mas qual que é o ponto fraco das UPPs? O que é ruim sobre as UPPs, né? A maioria tem alguma coisa relacionada aos policiais, ou porque tem pouco policial na rua, ou porque ele está mal preparado, ou porque ele está recebendo propina, ou porque ele não tem respeito com as pessoas. Porém, é interessante dizer que metade dos entrevistados ou não quiseram falar opinião sobre o que é ruim da UPP. Ainda existe nas comunidades em geral, e isso eu vivi, um medo de falar da polícia. As pessoas não querem expressar a opinião da polícia, mesmo que... E é por isso que o trabalho dos nossos pesquisadores foi fundamental, de se engajar com a população para realmente extrair a opinião. Mas mesmo assim, nessa pergunta... E tem muita gente que ou dizer que, não, que a UPP não tinha problema, porque tinha medo de falar a polícia, ou não queria comentar essas questões. Em relação às atividades... As ações sociais que vieram depois das UPPs. É óbvio que, nesse caso, você tem que controlar pelo tempo, né? UPPs que estão instaladas há mais tempo, obviamente, tem mais... Mas, perguntando para as pessoas, você sabe alguma iniciativa do governo pós-UPP? A média é 21%, mas esse é um dado que se você olhar, por exemplo, Santa Marta, é monstruosa, a maioria sabe de iniciativas do governo, consegue articular iniciativas do governo. Quando a gente pergunta... Para quem sabe que existem iniciativas do governo, como é que é a qualidade dessas iniciativas? A resposta é positiva. Se você pegar o great, que em português seria o excelente, o bom, a gente está falando de a maioria esmagadora das pessoas acha que essas iniciativas realmente fazem diferença. Especificamente, o que mais faz diferença na vida das pessoas, é claro, está envolvido em relação a esgoto e lixo, né? Que as pessoas diretamente sentem a melhora, né? Agora perguntando sobre o futuro, né? E a gente deve rodar uma onda esse ano, agora em 2014,
Mas a pergunta, tanto para as comunidades, né, de pessoas que moram dentro, como para os vizinhos, assim, o que, que você acha que deve ser feito com a UPP? Deve estar em mais comunidades? Deve ficar onde elas estão? Ou deve parar, né? É, maioria esmagadora dizem que as UPPs devem se expandir. Isso é uma percepção, inclusive daqueles que acham que os policiais são mal preparados, inclusive daqueles que não veem nenhuma mudança de vida, mas mesmo assim eles acham que tem que se expandir. Tem que estar em mais comunidades. E é interessante que um dos argumentos contra as UPPs é que os bandidos migravam de uma comunidade para outra, e esse era um dos argumentos da população para dizer por que, que as UPPs deviam estar em mais comunidades. Voltando agora ao tema aqui do seminário, um tema crítico, né? Vocês acham que as UPPs são permanentes ou temporárias? Eu diria para vocês que, diante dessa crise, desse confrontamento atual, acho que essa resposta mudaria hoje, mas existe um sentimento da população em geral de incerteza sobre o futuro das UPPs. E a gente tem quase metade dos entrevistados dizendo que as UPPs, elas são temporárias, são basicamente para a Copa do Mundo e para as Olimpíadas. Isso é um sentimento geral. Assim, a gente vê em todas as comunidades, independente do tempo de instalação. Mesmo no Santa Marta, no Pavão Pavãozinho, que foram na Cidade de Deus, onde tem uma implantação de quase 4 anos, a gente já vê esse nível de incerteza. Obviamente essa pesquisa ela envolve muito mais perguntas do que o tempo me permite mostrar aqui, mas para fechar, a gente fazer uma pergunta, né, para a comunidade, para as vizinhanças, a gente fazia duas afirmações. A primeira afirmação era assim: a UPP é somente propaganda, uma coisa que não veio, realmente não funciona. E a segunda é: a UPP tem problemas identificados nessa pesquisa, mas foi a melhor coisa que aconteceu em termos de política de segurança no Rio de Janeiro. E a resposta é esmagadora, tanto para quem, quase 70% de pessoas de dentro da comunidade, e mais ainda para quem mora nos arredores. É interessante, quando na segunda onda eu entrevistei as pessoas que moram nos arredores, a percepção deles sobre o UPP ainda é mais positiva de quem está dentro, e acham. E uma coisa que eu gostaria de deixar aqui como mensagem sobre as UPPs, tendo visitado... Eu não conheço as 37 UPPs, eu conheço 30 UPPs. Mas uma coisa que eu acho que é... Em primeiro lugar, ninguém aqui, todo mundo concorda que a UPP é só o primeiro passo, né? Se não vier acompanhado de uma política pública geral para as comunidades, não funciona. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que... Eu concordo com o que foi mencionado aqui, que política de segurança é uma responsabilidade de todos. E eu acho que os moradores que a gente entrevistou também têm essa percepção. E tanto é que um dado que não está na pesquisa, mas assim, o número de denúncias por telefone das comunidades de UPP aumentou muito. Ou seja, as pessoas têm a noção de que elas também são parte responsável pela segurança. Mas eu acho que o mais importante das UPPs, na minha humilde visão, e eu não sou especialista em segurança, é que a gente, pela primeira vez no Brasil, a gente está debatendo algo que realmente, concretamente, foi feito. Não algo que a gente deveria fazer ou deveria ter feito. Eu acho que esse talvez seja o maior legado que esse projeto das UPPs deixa para o Rio de Janeiro e para o Brasil. Eu só queria terminar aqui falando assim, o Brasil é um país violento. Os dados são bem objetivos em relação a esse tema. O Rio de Janeiro melhorou a questão da segurança e violência em relação ao UPP. Ninguém sabe ainda se isso é definitivo ou temporário, inclusive a própria percepção dos entrevistados. É um fato que as pessoas se sentem mais seguras com as UPPs. Isso não é só o percentual aqui. Qualquer um que anda numa uma comunidade que tem UPP percebe que as pessoas se sentem mais seguras. E outro fato é que existe sim um nível de insegurança muito grande em relação ao futuro da UPP. Ninguém sabe se isso veio para o curto prazo, eu estou falando do ponto de vista dos moradores. Se isso é uma coisa de curto prazo ou se realmente isso vai ser uma política de longo prazo. Isso é uma questão que ainda está para ser respondida. Obrigado. Obrigado. Bom, vamos então à conversa. Gostaria de recolher perguntas. Por favor. Vem aqui, depois a Cindy, depois. Oops. Okay. Yeah, start here. Yeah, no, up. Bem rapidinho. Okay, one.
My name is Heather Sutton. I'm from the IDB. I have two questions for all of the panelists. One, in terms of evaluating the impact of the UPPs as a policy, I'm wondering if there's been any attention to specifically migration of crime from one area to another, if that is being looked at and studied, how that is playing out. And then two, when using a homicide rate as an indicator of what's going on, I think it's important to remember that the homicide rate does not include police killings. And I'm wondering if anyone is looking at how that variable would change this indicator of violence in those communities. So let's come this side and then that, and then here with Cindy. Então, ao coronel, eu acho que está consenso que nós estamos num processo de mudança de paradigma de cultura no que diz respeito à segurança. Em dezembro de 2012, nós tivemos uma resolução ministerial número 8 que trata, inclusive, do uso de símbolos como caveira, como jargões que fazem apologia à violência. E aí, quando você comentou da reedição, acho que é mais um comentário, uma sugestão de se observar essa resolução para essa nova operação, porque, por exemplo, uma das coisas que não combinava com o diálogo com a comunidade eram os caveirões, com aquelas fotos de caveira, enfim, porque a gente sabe que os símbolos têm poder, né? Então, mais uma sugestão e talvez ouvir esse comentário. A outra questão é, como é que se dá o cuidado com quem cuida, né? Porque a polícia, ela deveria cuidar, mas quem cuida? Então, eu fico pensando, esses policiais, essas policiais que estão nas UPPs, quanto tempo eles permanecem ali? Porque esse tempo colabora com a história da corrupção, né? Por conta de conhecer os atores. E como é que se dá o cuidado, essa supervisão, esse cuidado com os policiais que estão direto nas ações? Judy. Tá bom. Então, meu nome é Judith Morrison, eu também sou do BID. Eu tenho uma pergunta para a Eduarda. Primeiro, quero agradecer muito, a apresentação foi bastante interessante. Eu trabalho na divisão do BID de gênero e diversidade e a gente está trabalhando muito com dados e estatísticas. Fiquei com uma dúvida, ou seja, quando você está pensando na violência, também seguridade cidadana, quais são as brechas em termos de informação? Ou seja, eu fiquei um pouco surpreendida sobre esse mapeamento que vocês fizeram, que foi obviamente uma brecha bastante grande, mas se ainda existem outras brechas que vocês estão analisando, informações que vocês ainda pensam que vocês precisam para entender melhor um pouco o diagnóstico da situação de violência na cidade. Muito obrigada. Sim. Thanks. Cindy Arnson with Wilson Center. Mauricio, my question is for you. There have been numerous reports, actually very troubling reports in the last, couple of weeks or months about increased violence and dissatisfaction among citizens who live in areas where there are UPPs. And I was just curious if you would be willing to speculate about, if you took another survey in 2014, just do you perceive that attitudes have changed from the period that you looked at between 2011 and 2013? Right here. No, sorry. You have it also? Okay, now go here, there. We are collecting all the questions and then we do one final round. Certo. Eu queria fazer uma pergunta para o Coronel Robson. Nós já vimos participando de vários eventos conjuntamente, temos conversado muito sobre o tema das UPPs e é um privilégio poder ouvi-lo. Me parece, é inegável que as UPPs representam um enorme avanço no campo da segurança pública no Rio de Janeiro. E um avanço que mudou a qualidade da forma de fazer segurança pública no Rio de Janeiro. Agora, por outro lado, como o próprio secretário de Segurança Pública do Rio de Janeiro diz, as UPPs são modelo, na verdade, sim, são uma experiência para o Rio de Janeiro. Porque ela é localmente situada no sentido de que
As condições topográficas do Rio de Janeiro e as condições de organização da criminalidade do Rio de Janeiro é que geraram, de alguma maneira, essa resposta específica do ponto de vista público. Agora, por outro lado, uma pergunta que tem a ver com a pergunta que me antecedeu, Rida, é a seguinte. Você, me parece, eu queria fazer uma provocação, me parece que as UPPs precisam ser pensadas como uma etapa apenas de uma política pública de segurança mais ampla. Por quê? Não, o modelo de ocupação das UPPs não é possível de ser utilizado para todas as áreas de tráfico e de milícia no Rio de Janeiro. Isso significaria criar uma força policial de um tamanho monstruoso. Isso significaria treinar policiais em um espaço de tempo incompatível com a possibilidade de implantação das UPPs. Então, nesse sentido, e aí me parece que acho que estamos de acordo, o que você vê para o pós-UPP no Rio de Janeiro? Me parece que é uma questão absolutamente relevante. Estamos vivendo o momento UPP, mas e o pós-UPP? E só uma última observação em relação ao Maurício, é só dizer que as UPPs não são a primeira experiência consolidada de segurança pública no Brasil. Tem outras, né, em Minas Gerais, Pernambuco, São Paulo, que são experiências igualmente importantes, instaladas e que não estão apenas do projeto, já estão, né, o Pacto pela Vida, por exemplo, está no sétimo ano de execução. Mais perguntas? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dano. Vamos começar então as respostas. Temos aqui 6 ou 7 perguntas. Como vocês preferem? Vamos fazer na ordem inversa outra vez? Começando com o Maurício. Não, concordo. Eu falei, me referi ao Rio de Janeiro. Diria assim, que acho que tem duas variáveis que eu acho que mudariam se a gente fosse... A primeira, que eu acho que a sensação de que a UPP não é algo permanente, acho que aumentaria. Que essa mesmo nas duas ondas que eu realizei, era algo que a população estava dividida em relação a se isso é uma política permanente ou uma política temporária. O que eu percebi é que toda vez que tinha um conflito armado, algum problema dentro da comunidade, a percepção de que isso não era permanente, ela mudava. Isso a gente vê no resultado por comunidade. Eu acho que essa sensação, obviamente que... a sensação de insegurança quando tem um evento desse, como aconteceu nos últimos dias, onde foi queimada a sede da UPP, ela aumenta. O que é interessante são as pessoas que moram nos arredores da UPP. Elas potencializam para o bem e para o mal. Então elas acham que a segurança está muito melhor do que quem mora dentro das comunidades, e quando tem um evento desse, eles se sentem muito mais ameaçados do que as pessoas de dentro da comunidade. Então essa sensação de quem está fora talvez seria uma variação muito, muito maior. Em relação à questão da migração, uma das dificuldades que a gente tem para fazer a avaliação de impacto da UPP é que a gente não consegue fazer o antes e depois. Eu não tenho como rodar um questionário... Primeiro porque o calendário de instalação da UPP é uma coisa da Secretaria de Segurança Pública e pode antecipar ou prolongar. E segundo que fazer uma pesquisa dessa numa comunidade tomada pelo tráfico e pela milícia antes é muito complexa do ponto de vista de você coletar informação. Eu vou falar uma coisa bem qualitativa. Andando pelas UPPs, as pessoas... A gente pergunta, mas e os criminosos, e os traficantes? O que aconteceu? Né? Tem a resposta, ela diverge, mas assim, vou tentar resumir. A primeira é que tem muita gente que diz que no momento da invasão existe um confronto com a polícia e mortos, e tem morte de traficante que não é publicamente revelada. Essa é uma resposta que eu vi muito nas comunidades. Inclusive no Alemão, quando eu estive lá, o cara falou assim, se não tivesse a Rede Globo com o helicóptero ali, a polícia tinha matado aqueles traficantes. Isso eu ouvi dos moradores, né? Essa é a primeira coisa, que tem muita morte que não é divulgada. A segunda, todo mundo diz que realmente os traficantes mudam de lugar. Se todo mundo fala, mas e o que aconteceu com o traficante? Ah, não, ele foi para o outro morro, ou muita gente diz que foi para a Baixada Fluminense. Eu escutei, inclusive, numa comunidade que agora a nova moda é migrar para o Nordeste. Isso eu ouvi de morador. Que agora, que São Gonçalo, o cara quer ir para o Recife, que é um mercado novo. Tá. Eu ouvi de moradores.
Então, a gente não tem nenhum dado assim, concreto, o que, que acontece com essa migração e com essa... O que, que os traficantes fazem? Agora, o que eu acho inteligente, do ponto de vista, é que as invasões, entre aspas, são anunciadas. Então, a população verbalizou que existe uma fuga toda vez que anuncio que vão entrar. Então, tem um movimento já de saída. Eu queria agregar uma pergunta, porque eu sou jornalista, estou com saudade de fazer pergunta. E eu sei, queria para vocês, para os que ocuparam posições no setor público intervindo, como é que está o entendimento da imprensa e o tipo de cobertura? O Maurício acaba de falar uma coisa que é importante, a imprensa, a presença da imprensa inibe práticas de violência injustificadas, quer dizer, de uso do poder excessivo, né, da força excessiva. Como é que vocês veem a relação, a narrativa pública pela imprensa desse trabalho de pacificação? Bom, com relação à possível migração e sustentabilidade, há alguns indicativos que nos permitem dizer que há alguma migração. Entretanto, nós percebemos que pela estratégia de ocupação, a estratégia de ocupação de territórios foi muito acertada, porque a forma como se dá o domínio desses locais é prioritária para a obtenção ilícita de recursos financeiros para sustentá-lo. Então, toda vez que há uma possível migração, outros bandidos, eles são presos no decorrer do processo, a partir do momento que há uma confiança maior das pessoas na polícia. Isso vai depender muito do talento individual, pela falta desse sustentáculo de capacitação ainda, né? Então, uma forma muito intuitiva de aproximação, esses territórios, pela proximidade, pela criação e reconstrução desses laços sociais, de uma coesão melhor, isso torna o ambiente muito inóspito para esses bandidos. Então, o que os deixa muito intranquilos e inseguros é realmente quando há uma aproximação. Então, atos de terror nesses locais, eles, a princípio, podem demonstrar certa irracionalidade, mas tem uma racionalidade de causar um medo, um estado de medo que impossibilite a polícia e a comunidade de realmente trabalhar em prol da sua segurança local, porque, como foi dito aqui, muito difícil, a maioria das pessoas não está querendo o retorno a uma situação anterior, né? Existem grupos de interesses que vão se beneficiar, como sempre se beneficiaram, desse status quo anterior. Né? Nós temos aí não só criminosos, mas até classes políticas e policiais corruptos se beneficiam de um nível de problemas em que se encontravam esses territórios, e começa a melhorar a partir da entrada da polícia. Também quanto à sustentabilidade, eu vou aproveitar já para caminhar para a resposta do Raton. Com relação à suspensão, é fato que a quantidade, ela é insustentável a longo prazo, a médio e longo prazo. Por isso que há uma necessidade muito grande de se formularem políticas que arrematem essa política de pacificação. Como eu disse, num primeiro momento a quantidade foi importante, principalmente pelo fator psicológico. Entretanto, é preciso capacitar, porque há uma expressão muito própria do Rio de Janeiro, que é o tráfico formiguinha, né? Parece que o tráfico de grande escala ele modifica seu formato com a entrada da UPP. Então há um tráfico mais escondido, né? As armas, elas na maioria das UPPs, elas acabam saindo do cenário. Então, há o tráfico formiguinha, mas acredito que o trabalho de proximidade também seja um trabalho formiguinha, fragmentado no dia a dia, para uma consolidação. É um trabalho de segurança a médio e longo prazos que parece que ele é mais difícil e causa uma certa, vamos dizer assim, cria uma expectativa e às vezes causa uma frustração por não estar vendo uma consolidação num prazo muito rápido. A presença policial e a presença de tropas federais causa
causa, sim, esse impacto positivo no sentido de tranquilizar a população. Mas daí? E como vai seguir? Aí já aproveito para terminar aqui a resposta do professor Raton, no sentido de quais seriam, então, essas formulações de novas políticas. O arremate desse programa UPP, né, como um programa, ele deveria ter uma previsão de início, meio e fim. Eu acho que o ponto mais positivo é sinalizar uma mudança na forma de atuar, é mostrar com números que a forma de atuar na proximidade, na aproximação, ela tem sido muito mais eficaz e eficiente do que as formas anteriores, de presença massiva e somente através de uma repressão e ao crime e a criminosos nesses locais. Então, abriu-se uma possibilidade e agora o interesse é que as polícias, e a polícia no Rio de Janeiro, nesse sentido, mais específico da UPP, ela possa se transformar para dentro. A resistência da polícia nunca é uma massa homogênea, há grupos resistentes e mais conservadores a essa mudança, mas eu sinto que há um crescimento ainda presente e capaz de fazer realmente uma revolução na corporação. É preciso investimentos, porque a polícia sozinha não deve capitanear esse processo. Isso é um processo que o Estado precisa ser envolvido, a sociedade civil precisa ser envolvida para que possa realmente consolidar esse processo de transformação. Com relação aos símbolos que são usados, realmente, e isso faz parte da minha pesquisa no mestrado, né, essa questão cultural, realmente eles são completamente antagônicos com princípios da democracia. Se a gente for ver quando foram criadas essas forças especiais nas polícias, elas remontam à ditadura militar e foram muito utilizadas na ditadura militar, né, como instrumento de repressão ao comunismo, né, aos partidos de esquerda, à clandestinidade, tudo isso. Isso foi introduzido culturalmente na corporação, e até hoje nós sofremos ainda alguns reflexos. Essas forças especiais, elas foram readaptadas, né? O BOP, por exemplo, ele acabou tendo que encontrar um espaço, e esse espaço, ele foi encontrado no primeiro momento de ocupação, né? Quando a técnica deve ser o ponto mais importante de reduzir riscos para a comunidade, mas não deve ser, como o Raton falou, não deve ser o fim em si mesmo, né? Eu acho que, impossibilitada uma transformação institucional e jurídica das corporações, pelo fato de elas serem amarradas constitucionalmente no arcabouço federal, no arcabouço da União, a gente pode sim fazer uma reformulação ideológica dessas corporações e principalmente dessas forças especiais, no sentido de transformá-la através de sua técnica numa proteção da vida, numa proteção da cidadania. Ou seja, uma técnica específica de atuação em áreas como são caracterizadas as favelas no Rio de Janeiro e outras áreas de exclusão e invisibilidade, onde o terreno é pouco conhecido. Eu acho que uma técnica muito bem apurada, mas com uma sinalização ideológica forte, né? Não ensimesmada na busca de destruição do inimigo que está na ideologia da guerra, mas sim numa ideologia cidadã. É possível, sim, principalmente nessa especificidade que representa o Rio de Janeiro, né? Como tem sido feito. E se esse, o Raton também perguntou se esse projeto ele poderia ter alguma expansão no sentido de algum ponto se fosse generalizável para outras experiências. Eu acho que em algum momento, sim, em alguns pontos, apesar das especificidades do Rio de Janeiro, né, porque nós estamos falando de uma polícia que está buscando seu espaço no sentido de realizar uma segurança verdadeiramente cidadã. Então, a proximidade nesse sentido, de se aproximar dos ideais republicanos, ele deve ser realmente o foco do direcionamento de toda a instituição que se queira democrática dentro do Estado de Direito e dentro da modernidade. Eu acho que, por fim, também da questão da imprensa, eu entendo e por ter participado da polícia durante essas quase 30 anos,
Nós tivemos no momento anterior, eu diria, da construção simbólica da guerra, ou seja, antes mesmo da guerra ela existir de fato, não no sentido político, mas nisso que nós presenciamos e representamos como tal, ela foi construída e muito pela mídia, que não se preocupava em ter ali exposta a terminologias, metáforas da guerra, e esse fato se concretizou logo depois com os números e com as experiências. Entretanto, nós vimos com as UPPs um ponto de inflexão na postura da mídia, da imprensa de uma forma geral, né, muito também por um aparato sofisticado de comunicação social do próprio governo que deixava a dispor das UPPs. Eu acho que é interessante porque você deve trabalhar a segurança pública não somente no aspecto objetivo, ou seja, reduzindo os números com práticas que possam efetivamente trazer tranquilidade e segurança, mas também trabalhar na questão simbólica da desconstrução dessas metáforas, desse discurso que muito provavelmente intranquiliza a população e não permite que os órgãos e a própria instituição policial possa fazer um trabalho de aproximação. Entretanto, você construir simbolicamente ou desconstruir a guerra para construir a paz simbolicamente, requer uma ação efetiva de desconstrução. Porque senão a população se sente frustrada, enganada. Isso é também um fato muito perigoso para a consolidação e para o avanço da UPP. Eu acredito que a próxima gestão terá um desafio muito grande de arrematar esse projeto, no sentido de integrá-lo ao restante da população, da corporação, no sentido de toda a corporação ser contaminada positivamente com os ideais de uma polícia democrática e cidadã, e não especificamente se investir, como tem se investido até com esse aparato midiático, em relação às UPPs. Isso pode causar uma fratura institucional e que não será muito bom, mesmo porque nós não teremos efetivo suficiente para compor todas ou cobrir todas as favelas que nós temos no Rio de Janeiro. Olha, obrigado. Uma observação final e uma pergunta que chegou por e-mail, quer dizer, um comentário que chegou por e-mail. Observação é assim, a construção pela mídia, da imagem do confronto, etc. Verdade, a mídia constrói sim, mas a mídia não constrói do nada. Existiu uma coisa que partiu desta cidade chamada The War on Drugs. Isto hoje está sendo superado. Há um debate muito interessante, aliás, mostramos aqui recentemente, por iniciativa do Eric Olson e da Cindy, o filme Breaking the Taboo, Quebrando o Tabu, que é um filme hoje muito interessante, com líderes americanos e da região, dizendo que é preciso, quer dizer, que a The War on Drugs está superada, está de certa forma terminada, e que é preciso ir para um novo paradigma do qual você falou aqui. O comentário vem do Paulo Prada, que acho que está nos acompanhando online pelo vídeo, e que publicou esta manhã um artigo, ele é da repórter da agência Reuters no Rio de Janeiro. E ele publicou um artigo que se chama, sobre o que nós estamos discutindo aqui, Rescue of Real Slums Shaky on Failed Promise of Basic Service. E eu queria dar a oportunidade, então, à Eduarda de comentar isso, porque ele comenta na matéria, começa dizendo o seguinte: sim, progresso, mas a ideia de que, enfim, feita a operação policial, que tem uma dose de sucesso, há que vir com o que vocês comentaram aqui, que é a expectativa de que venha atrás transporte, educação e saúde. Eu queria que você agregasse um pouco essa dimensão, como, enfim, uma pessoa que esteve no governo e hoje está numa entidade ligada ao governo municipal do Rio, que você falasse um pouco disso. Ótimo. Bem, a questão da informação é absolutamente assim, fundamental para a gente. Então, a gente precisa de dados, principalmente como os que o Maurício coletou. Porque ele apresentou que 6% é contrário, né? Mas 6% faz barulho para burro e atrapalha um bocado. Então, assim, dados, eu continuo sendo do governo. O IPP é uma autarquia ligada à Casa Civil. E, enfim, dificulta nosso trabalho ser do governo, porque eu
coloquei no IPP, na gestão do IPP social, uma forma absolutamente técnica de operar, para poder sobreviver politicamente. Então, o apoio de organismos internacionais e de outros entes é absolutamente fundamental. Então, pesquisa externa feita, a gente consegue, a gente estava com preocupação com os neném, foi lá, conseguiu dinheiro da TIM para financiar uma pesquisa domiciliar de jovem para jovem, para um censo extenso para a gente planejar. Mas qualquer informação como a tua é muito importante para fortalecer o programa. Né? E o Prado aí da Reuters acabou de me mandar a matéria que ele fez e perguntou para a gente. Eu não li a matéria ainda, não sei exatamente qual é a posição dele. Mas eu discordo da ideia de que falta investimento. A gente tem todas as informações, andei publicando alguns artigos, está no site do IPP, tem uma quantidade muito grande de equipamentos públicos, principalmente com relação à educação e saúde, a gente está muito bem. Tem um desafio enorme que é lixo e saneamento. Saneamento é a responsabilidade da SEDAI, que é a empresa estadual, e o lixo é a responsabilidade da Conlurb, e a gente está tentando atacar estes problemas. A gente já tem um projeto Vamos Combinar uma Comunidade Mais Limpa, aqui está CAM do EPA, a Agência de Proteção Americana aqui ambiental, justamente que a gente fez um projeto com reciclação, que é uma ONG local, que está tendo suporte do EPA para poder avançar. Então, o envolvimento da comunidade é muito grande. Então, eu não tenho dúvida com relação aos avanços sociais que a gente teve em termos de gestão. Né? Mas, assim, a discussão política, o ambiente político, especialmente em ano de eleição, que é de 2 em 2 anos, é muito complicado. Tem muita superposição, tem muita desintegração. Então, assim, é um desafio enorme para mim, uma pessoa técnica, sobreviver politicamente com um programa absolutamente fundamental, que nem é o PP Social. O caminho, eu acho que para o futuro, tanto da segurança como para a integração social, é através de pactos. Porque tem que ter um pacto, eu chamo de PPP5, parceria público-privada com o terceiro setor, com o povo, que muitas vezes o povo não é representado pelo terceiro setor, e tem muita gente do terceiro setor vendendo miséria para se beneficiar disso. Então, tem que ter uma representatividade maior, então o povo tem que estar incluído, e com as universidades. Então, o exemplo de Pernambuco é muito entusiasmador nesse sentido. Então, acho que o passo que falta é justamente esse pacto. Estamos tentando construir. Tá, olha, eu queria só fazer uma observação final como membro da geração que batalhou para que no Brasil nós tivéssemos eleições a cada 2 anos, porque quando eu era jovem não tinha eleição, não tinha muito não, nós tínhamos perdido o costume dessa coisa de eleição. Agora nós nos acostumamos outra vez e tudo o que nós fizermos vai ter sim que ser checado a cada 2 anos por eleições livres, democráticas, pluralistas, que representam a vontade da nação brasileira. Então, complica muito, mas é assim mesmo que nós queremos. É bem complicado, porque a simplificação anterior não é viável. Então, com isso, eu gostaria de agradecer muitíssimo a presença de todos, agradecer, enfim, em nome da Cindy Arson, a diretora do programa da América Latina, do Carlos Bassombril, que é Global Fellow aqui do nosso Wilson Center, de todos os participantes, os palestrantes, dos nossos assistentes e estagiários, em nome do Instituto Brasil, queria agradecer a todos a presença, a participação, e nós continuaremos, focalizados nesse tema, ainda. No nosso caso, Brasil Institute, vamos fazer mais alguma coisa focalizada em relação à Copa do Mundo, cujo resultado já sabemos, mas não só revelaremos no dia 13 de julho desse ano. Muito obrigado e um bom dia a todos. O resultado da Copa está certo, né? Isso aí você não tem nenhuma dúvida.